Eu tô arrumando minhas coisas pra gente poder ir pra minha casa nova e eu tô completamente perdida. É tanta coisa que eu nem sei por onde começar. Ai, amiga, que vestido bonito esse aqui. Esse vestido aqui é meu, não é? É? Eu lembro que esse vestido era meu. Ai, amiga, mentira. Eu sou a Kim, BFF da Dagny. Hoje eu vim ajudar ela a arrumar as coisas pra fazer a mala pra mudança e acabei encontrando meu vestido. Amiga, eu não fiz isso. Com certeza foi Regina. Dagny, mas a Regina é uma cachorra. Como que ela ia guardar esse vestido no seu guarda-roupa? Então foi Gabriel. Ah, mas ele não tá de férias? Eu não quero que a Kim pense que eu peguei o vestido dela. Eu nem sabia que esse vestido era dela. Então comecei a levantar uma lista de prováveis suspeitos. Angela Rorô. Dagny, como que a Angela Rorô ia pegar esse vestido e colocar no seu closet? Ah, então foi Teresa Zanelli. Quem é Teresa Zanelli? Amiga, não fui eu. Eu não tenho esse hábito de pegar coisa emprestada com os Mas eu outros. não tô te acusando, só falei que esse vestido é meu. Eu, como uma boa influencer, tenho que me preocupar com minha reputação. Então, logo tive um plano para poder esclarecer tudo. Seja o que Deus quiser. Kim, olha só o que eu encontrei, seu vestido. A gente tinha acabado de falar do vestido e a Dagny veio falar que achou, sendo que eu já tinha achado. Tava lá nas minhas coisas, você deve ter esquecido. Amada? Situação resolvida. Se tem uma coisa que eu não quero é ladra de vestido da amiga na bio do Instagram. Eu e Tessa estamos nos mudando para casa nova e eu tô muito animada. Eu tô trabalhando como influenciadora e eu tô cobrando quanto por stories? 15 mil das stories. Eu fiz quantos? Dois. 30 mil. E agora estamos voltando a ter condição de desfrutar de uma vida de luxo. Eu mereço isso aqui. Gente, olha, tô apaixonada. Por que vocês demoraram tanto? A quem tava me acusando de roubo? Eu sou Tessa, irmã gêmea da Dagny, e infelizmente eu tenho que viver com ela. A sorte é que a casa é tão grande que eu não preciso conviver. Meu Deus do céu, Kim. Gente, olha isso. Olha essa sala. É muito bom poder dar a volta por cima depois do que aconteceu. E realmente a fama tem seu preço, mas não é só R$ 9,90. Chupa, ex-marido. Na verdade, não pode mais, perdeu. Gente, eu... Ai, tô muito emocionada. Ai. Dagny! Quem é sua mãe? Dagny, aquele ali é seu assistente, o Gabriel, que trabalha pra você. Mentira! Gabriel, você tá muito diferente. Ele é seu cabelo natural, né? Como é que foram as férias? Foram incríveis. Tô quase namorando o gringo que eu conheci lá. Mentira! Que fofo! Tem foto? Tem foto? Tem. Mas ele é mais bonito pessoalmente. Não sei se vocês vão gostar. É, acho que pessoalmente vai dar uma valorizada, né? É muito bom ver que o Gabriel teve férias, mas é muito melhor ainda ver que ele voltou, porque agora eu já sei o que falar nos stories. Tá bonita. Gosto. Cabelo também tá show. Lace. Gente, vamos fazer um tour pela casa? Ai, vamos. Uma casa desse tamanho? Ainda bem que eu já trouxe minha mala. Ai, já quero uma foto de biquíni. Meu Deus! Olha essa Tudo. Piscina! Gente! Olha isso. Olha, nunca compensou tanto fazer stories. Eu amo o Rio e a vista da piscina é incrível. Uma pena que não dá pra ver a estátua do homem de braços abertos. Gente, o que, que é aquilo ali? Meu Deus, Eriquinha. Quando eles me chamam, eles falam: Eriquinha, Eriquinha, Eriquinha. Eriquinha, Eriquinha, Eriquinha. Eu sou Eriquinha, sou amiga da família, sou MC e hoje eu tô gravando meu clipe da música nova. Eriquinha, o que que tá acontecendo aqui? Amiga, tô aproveitando a casa nova pra gravar o clipe. Mentira! Eles chegaram a atrapalhar a gravação do meu clipe. Assim, só porque ela é dona da casa, eles não têm esse direito. Olha, pode ficar à vontade, a casa é sua, mas dá pra ficar lá. Tá, tá, ah, não, tá. Não, desculpa. Tá. Bom, a casa é grande, tá cheia de gente que eu amo, então que eles aproveitem.
nova é grande demais e eu confesso que eu tô um pouco entediada. Mas entre interagir com os amigos da Dagny e ela, eu prefiro voltar pra casa antiga. Ai, amiga! Que bom que você me ligou, tava com saudade. Tá entediada? Fala uma coisa aí pra me divertir. Você já tá na casa nova? Ai, já. É que é um saco. Tá, enfim. Vem cá. Você vai no Prêmio Multishow? Não. É em que canal isso? Eu vou mandar um e-mail pra minha irmã dizendo se é do Prêmio Multishow, convidando ela pro evento. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou mandar um e-mail pra minha irmã falando se é do Prêmio Multishow e convidar ela. Pro Prêmio Multishow? Aham. Ai, amiga, que maldade. Tá, depois eu te ligo. Peraí. Não é que seja má, eu só não sou boa. Essa casa aqui? Nossa, essa casa é tudo. Eu quero gravar clipe em cada cantinho dessa casa. Não, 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 olha isso. Que isso? Gabriel, você sabe nem a Ah, não, bora. Gabriel, vai. O banheiro da Dagny e eu foi tipo amor à primeira vista. Ainda bem que eu trabalho com ela, porque eu vou aproveitar muito. Vai, pose. Esse ano, bem de novo, vai. Que não? Tira foto do banheiro, você tira uma parede vai, branca? Tá, vai, tá, vai. Anda logo, anda logo. Eu não sei nem o que é, mas quando o Gabriel botou a mão na boca, eu continuei sem saber. Mano, olha isso. Amiga, nem te contei, né? Amiga, fala. Você não vai acreditar. Tô fazendo filtro pro Instagram. Ai, amiga, eu tô muito triste, assim, com meu ex-marido. Ainda, Dagny? Tô. Tô muito. Eu e meu ex-marido não vivemos mais juntos porque ele morreu. Ele não só me deixou, como deixou nossa filha e o mundo. Eu acho que ele faltou com a palavra, sabe? Tipo, é muito fácil pra pessoa falar pra você assim, ah, vou te amar pra sempre. E agora, cadê ele? Onde ele tá? Morreu. Mas, ó, amiga, você entende que talvez não tenha sido uma escolha dele? Foi. Ele podia ter resistido, né? E agora a família dele tá pegando no meu pé porque eu botei ele na justiça. A gente tem uma filha e morrer? Cara, não dá pra confiar em homem, amiga. Não dá. Bom, vai entender. Eu já nem sei se eu quero. Assim, é... de mulher... pra mulher com peruca, é... sentir nada. Muita gente acha estranho esse ressentimento que eu tenho do meu ex-marido, mas dessa vez eu tô certa. Dagny. Você não vai acreditar. Ai, gente, o que que é? Eu tô tirando foto com a Eriquinha quando eu recebi uma coisa no celular. Acho que a Dagny não tá pronta. Fala, Gabriel. Você foi chamada pro Prêmio Multishow. Mentira! Que bota que isso? Gente, não é possível. Não é possível. Verdade. Ai, gente, meu sonho sempre foi no Prêmio da Multishow. Ai. Parabéns, Dagny. Teto, vem cá. Você não vai acreditar. Fui chamada pro Prêmio Multishow. Ai, legal, Dagny. Fico feliz por você, de verdade. Parabéns. A Tessa. Feliz pela Dagny. Eu espero que não chova, porque eu quero ir pra piscina. Bom, eu não tava esperando que eles fossem acreditar nessa história. Na verdade, eu tava. Mas vamos ver até onde isso vai dar. Meu ex-marido vai ficar puto!